Pai Natal, queridos doentes do Jardim Encantado de Espinho. Como eu pertenço ao grupo de risco, tenho de ficar em casa. Mas nada está perdido, pelo contrário. Às vezes nem sempre corre tudo como gostaríamos, mas temos sempre a possibilidade de escolher. Agarrar nesses problemas e transformá-los em oportunidades. Peço-vos que transmitam a todos a seguinte mensagem que vem diretamente do meu coração. O Natal está a chegar. A magia está no ar. Este é um ano diferente. Não estarás com toda a gente. Mas fecha os olhos e acredita. Nunca deixes de sorrir. Porque o melhor ainda está para vir. Muitas vezes a presença demora para demorar o amor, permanecendo doce e eterno num coração repleto de calor. E não te esqueças, cuida-te, protegendo-te e protegendo o outro. Juntos, conseguimos sempre manter a magia viva dentro de nós.